Guts, meu amigo. Oi, Griffin. Oi, gostosão. Você tá meio LGTV hoje, né? Tá querendo levar uma na cara? Que cara vai sem graça. Sim, Guts, me bate com essa sua espadona, vai. Ai, gostei. Eu tô falando da espada de metal de mais de 200 quilos. Cavalo. Mas eu quero a outra. Ele gosta. Ah, cara, até te bater ficou sem graça porque você transforma tudo em algo esquisito. É isso, meu filho, calma. Então você prefere que eu volte com as minhas piadas sobre a Tome. Mas que droga, que porra de barulhos são esses? São efeitos sonoros, Guts. E? Eles se ativam quando fazemos ou falamos alguma coisa. Quer um exemplo? Dança, gatinho, dança. E como é que faz parar? Olha, eu não sei. É porque está vindo de você.